quer automatizar o nosso trabalho, parça. Não é brincadeira. O diretor quer? Sério mesmo? Quem te falou isso? Um amigo da P&D. O cara me contou cada coisa. Rolam pesquisas de histórico pra saber quem vai ser útil pra Albion e quem vai criar problema, sabe? Por que tá tão preocupado assim? Isso é segurança privada. Eles já pesquisaram o histórico de todo mundo. Você não entendeu. Ele tava falando da população em geral, não só dos funcionários. Imagina que bosta todo mundo ser vigiado de tão perto assim. Olha ao seu redor, já tá tudo uma bosta. E o Cass vai fazer o que for preciso pra evitar que piore. Sugiro que você também faça. Cabeça de merda! Aí, ô filho da puta! Thank you.
É isso. O sinal está vindo desse fragmento de robô-aranha. Ainda não sei quem é o dono. Parece que tomou uma porrada de martelo. Aliás, um monte de vezes. O que é que tá fazendo aqui? Difícil de saber. Mas após a reconstrução virtual, talvez seja possível descobrir o que aconteceu com ele e qual a relação dele com o ataque. Acesse as fontes de dados aí perto para que eu possa compilar os dados de reconstrução em realidade aumentada. Desiste logo! Perfeito, faltam duas fontes de dados. Desiste! Mais uma fonte de dados e pronto.
Isso é o bastante. Agora é só tirar o áudio dessa transmissão e o vídeo desses 36 e pronto. Volte para o local onde você encontrou o Robô-Aranha e eu mostrarei a reconstrução em realidade aumentada da noite da explosão. Tá, saquei. Que a Toan é uma oportunidade excelente para nós. Depois que assumirmos o controle total da área, teremos uma posição privilegiada no Tamiza, além de o local servir para cobertar algumas das nossas atividades de maior risco. Trouxeram a carga? Porra, achou que a gente ia dar pra trás? Eu não confio no Kenny. Kelly? Clã Kelly? A gangue do mal que explodiu Londres? Acho que os Kelly eram os fornecedores. Ou seja, isso foi uma entrega. Quem eles iam encontrar? Ela não tá com os Kelly. Você acha que ela é do Zero Day? Ué, se quer saber, começa a procurar logo. Bagley, você sabe quem tava usando o Robô-Aranha? Já decifrei totalmente o sinal do Robô-Aranha. Não identifiquei um usuário específico, mas trata-se de um código de chamada utilizado pela Polícia Metropolitana. Seu quê? A polícia tava assistindo essa merda rolar? A reconstrução continua depois daqueles destroços. Tem algum túnel quântico dando sopa por aí, hein? Faltam uns 10 anos para a tecnologia de túneis quânticos chegar, mas robôs-aranha e drones já fazem parte do nosso cotidiano. Se você não quiser esperar, tente usar um deles. Não é má ideia.
tal direcionar os seus globos oculares para a carga da van? Tá, saquei. Nitrogênio RDX e o mesmo sistema de detonadores das bombas usadas no parlamento. Tá com toda a cara de Zero Day. Pronto, vai logo, tem mais entregas pra fazer. Então te contrataram pra abastecer os alvos? Tio, cada um só sabe o que precisa. Tá bom. Então o Zero Day usou outras tropas pra executar as explosões. Cacete, eles devem ter uma porrada de pastas do mal. Belo jeito de coordenar um ataque em massa de modo anônimo. O Zero Day precisava de pessoas e recursos, mas precisava manter certa distância. Não é necessário ser a melhor IA detetive do mundo para perceber que tanto o Clã Kelly quanto a Albion se beneficiaram com o resultado final. A reconstrução em realidade aumentada não vai nos ajudar mais do que isso. Se conseguíssemos encontrar um oficial misterioso que estava espionando pelo Robô Aranha, quem sabe tenhamos uma chance. Rastrei o número de série do Robô Aranha. Há 3 anos, ele foi enviado para New Scotland Yard. Talvez seja possível descobrir mais informações deste envio na sede. A polícia tá sabendo quem são os terroristas e tá de bico fechado. Mas era para eles serem os caras do bem. Por quê? A única forma de descobrir é investigando a New Scotland Yard. Façam sua parte para manter a ordem. Evitem sair de casa para realizar atividades não essenciais.
Aí eu falei, Alicia, você não pode. O que foi, Bugs? Por acaso liguei em uma hora ruim? Como de costume. Tamo precisando definir uns limites, véi. Minha vez agora. Se afasta, sua esquisita. Que porra é essa? Não! É? Não, eu entendo perfeitamente. Merda, a Albion tá no comando da polícia. Da polícia como um todo, mas nada tema. Se os capangas privatizados não atenderem a sua expectativa, é só buscar a concorrência. Eu não tô com saudade da polícia, mas a Albion não pode fazer isso, não. Não se preocupe, a única diferença é o uniforme, as armas de assalto e o fato de a motivação ser o lucro e não o serviço público. Agora vamos às informações do Robô-Aranha.
o pervertido mandando essa merda? Mas isso... Tudo livre por aqui, seguindo adiante. Sigam o protocolo.
saíram de moda? Obrigada mesmo. Ótimo, acabamos de fazer uma nova amizade. Se Albion queria manter essa pessoa presa, ela deve ser perigosa. E isso é sempre útil para nós. Isso aí!
Esse é o mesmo robô-aranha? De acordo com o número de série, é compatível com a peça de robô-aranha que encontramos no local do atentado à toa. Faz sua mágica aí pra achar o último usuário. Rola? Leve o robô-aranha pra fora da sala. Preciso de uma conexão direta pra revelar as informações do coleguinha bipartido. Chá comigo.
Aquela abertura ali parece um bom ponto de saída. Mesmo quebrado e sem algumas pernas, o robô-aranha consegue pular e rastejar pela ventilação. É uma boa maneira de invadir a delegacia sem ser percebido, hein? Olha só todo esse lixo. Você vai ter que pular por cima dele para alcançar o próximo duto de ventilação.
segurança começaram a dar lucro para as empresas, aí que a criminalidade nunca vai acabar. Assim, as empresas, eu fali, né? Eu não caio nessa história da Alba querer o bem da cidade, nem ferrando. Se a polícia desse conta do trabalho dela, a Albion não seria necessário. Mas ela não dá. O atentado à toa é o exemplo perfeito. Um bando de policiais preguiçosos dormindo no volante. Ou eles não vão dirigir mais nada, né? Eu já conheço muito bem esse tipo de gente que trabalha na Albion. São os covardes. Dizem que estão nos protegendo dos bandidos e ilegais. Mas na verdade estão morrendo de medo de alguém vir pra cima deles e mostrar que eles têm algo preso. Mas pode mostrar uma hora quem vai pegar. Quase lá. Atravesse esse último duto de ventilação e você deve encontrar uma saída de abertura acima. Na mão. Escaneando o robô aranha para acessar o HD interno. Enquanto eu analiso os dados, você devia dar um sumiço. Ou talvez você prefira ficar aí e explicar para essa nova polícia privatizada e fortemente armada o motivo de ter invadido a delegacia. Tá, tanto faz. O fragmento do robô aranha que você encontrou tem um módulo de GPS via satélite que ficou enviando a posição dele para uma estação específica. Os dados estão sendo roteados pela cidade toda. Para onde a gente vai agora? Estou enviando as coordenadas da estação.